Salve galerinha do canal, começando mais um vídeo diretamente Mansão Love Funk. E no vídeo de hoje vai ser um responde ou bebe. Já estou aqui com meu copinho de vinagre aqui. E o pessoal tá espalhado pela casa. Hoje vai ser um pouco diferente. Eu vou ir até o pessoal e de pessoa em pessoa e falar pra eles: responde ou bebe. Caso eles falem responde, eu vou fazer perguntas bem polêmicas. Tipo, quem foi a última pessoa da casa que você ficou? Com quantas pessoas você já foi pra cama? Tipo, essas perguntas mesmo, porque hoje eu tô afim de polêmica. Então, gente, eu vou andando pela casa e vou perguntando, pessoal. Já tem duas pessoas ali, eles vão ser meus primeiros. Sol. Fiquei muito linda nesse sol. Pera, gente, que eu vou ter que virar a câmera. Oi, casal 20. Tudo bem com vocês? Hã? Casal 20. Oh, tô brincando, cara. Meu amor, logo de manhã. A brincadeira é responde ou bebe. Vocês vão querer responder uma perguntinha ou vai beber? Uma pessoa da casa que você não vai com a cara. A pessoa que não vai com a cara era com a Tamir. Não é Tamir, sei lá. Aqui eu sei. É, Tamir, é. Ela já foi embora. Bia. Uma pessoa da casa que você não ficaria. Que eu não ficaria? Nossa, tem um monte. Pode falar, tem todo o tempo do mundo aqui. O Kia, o Carlinhos, o Mate. Ah, quase todo mundo, moleque, amiga. Que legal. Lopes. É, né? Pera aí. Gente, eles responderam. Pronto. Vamos para a próxima, próximas pessoas. Tchana. Sem música, hein? Meu bem, você tá com 18 mil! Desculpa. Minha filha. Tá com 18 mil. Amiga, a brincadeira de hoje é o seguinte, é responde ou bebe. Você quer responder uma pergunta ou quer beber? Que as tem? Perguntas são um pouco polêmicas. Ixi, é vinagre. É vinagre? Pergunta, ah, pergunta, vai, volta, pergunta. Vem aqui então, que eu não quero que ninguém escute sua resposta. Mas o que acontece? Você fala a pergunta primeiro, que eu escolho se eu bebo ou respondo, né? Não, você já escolheu responder, agora você se lascou, minha filha. Olá, hein? Qual dos meninos da casa você ficaria? Que você ainda não ficou. Nossa, que bosta, hein? Pedicino. Eita. Se ele tivesse que embaixo, ia fazer vocês dar um linguadão agora. Mas calma, até eu terminar o 20, né? Tem muita coisa. Mate. Bom dia. Bom dia. Eu tô, como que eu tô assim de manhã sem escovar o dente, sem procurar atrasado hoje? E tá tudo bem, é sobre isso, mas gente. Tô... Essa é a vida da mansão, às vezes a gente desce sem escovar o dente. Como que eu tô na câmera? Tá suave. Tá suave? Nem parece que você não escovou o dente. Então, nossa, acho. Senhora, Deus me livre. Tá bom, vai. Olha, a brincadeira de hoje é responde ou bebe. Você vai querer responder uma pergunta? Ou quer responde dizer? Ou bebe? Eu respondo, eu não tenho vergonha de nada, não. Pode perguntar na frente das meninas? Pode perguntar o que você quiser, meu amor. Qual a mulher da casa você mais gostou de ficar? Eu falei que as perguntas eram pesadas. Eu quero ver isso agora. Calma, carinha, só ver se eu chegar. Deixei pra olhar. É pra quem que você olhou? Já era, minha pergunta já foi respondida já, né, Leite? Eita, eita. Vocês estão vendo aí no vídeo, né? Não quis falar nome, mas aquela olhada, você... ah, deu tudo certo. Daiane. Responde ou bebe? Responde. Daiane, qual a última pessoa que você ficou? Luquinha. Oh, gente, eu fui um pouquinho assim. Cadê? Ó, oh, bonitinho, dois juntos. Oi, WE, feliz, feliz dia das crianças. A brincadeira de hoje é responde ou bebe. Você quer responder uma pergunta? Responde. Nossa, tá ali. Vem aqui, né? Você vai correr de mim? Deus, vem. Vamos lá. Qual pessoa da casa que você mais gostou de ficar? Mais gostou de ficar? É. Pode ser que já passou por aqui. A
Ah, não sei. Logo de manhã cedo, quer ver? Ué, você, tipo, uma das meninas que você ficou, que você gostou? Ah. Se você não souber duas, pode falar fico, duas. Todas que eu fico, eu gosto de ficar. Então tá, né? Ele é meio assim, né? Não dá nem pra... Cadê o resto, pessoal? Juan, bom dia já. Bom Feliz dia. Dia das crianças, Juan. Obrigado. Ó, a brincadeira de hoje é responde ou bebe. Você quer responder ou bebe vinagre? Logo agora. Fala. Fala. Você quer responder? Vem aqui. Quer ver? Eu também não vou falar. É, eu vou beber? Você sabe como é a pergunta? Te levar pro banheiro, Juan. Fala. Uma menina da casa que você já ficou e ficaria de novo. Vixe, que eu ficaria... Eu já fiquei com algumas, só que eu ficaria de novo, hein, mano? Só a Letícia mesmo. Mas de resto, nenhuma. A Letícia dá uns beijinhos de novo. Ah! A Letícia vai dar uns beijinhos de novo agora. Ah. É. Fala baixo, fala baixo. Fala baixo, não grita. Paola, responde ou bebe? Eu tenho que falar? É, antes você... de você falar a pergunta? É. Como que eu vou saber a pergunta? Não, mas não é coisa muito... Porque, né, o canal não pode também essas coisas, né? Responde. Pera, eu tô pensando uma pergunta pra você. Eu não pensei em pergunta pra ninguém, mas eu já fiz a mesma pergunta 3 vezes. Deixa eu falar uma. Vem. Ó, não é pra fazer pergunta pesada, hein? É sério. Qual foi a última pessoa que você foi pra Tchum? Não, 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 não. Nossa, verdade, né? Muito mal. Tô gostando desse jogo? Vocês gostam desse jogo, né? Porque eu amo. Carlinhos. Oi. Responde ou bebe? Respondo. Carlinhos. Qual é uma menina da casa que você não ficaria? Tá. A Bia. A Bia? É, Bia, tô vendo que você não tá tão boa assim não, hein? Meninas, não corram, a câmera vai até vocês. Tá todo mundo correndo minhas perguntas, né? Já vem a polêmica. Começar uma por uma. Responde ou bebe? Eu bebo. Sem engraçona. É o quê? Vinagre. Vinagre? Só um gole. Vixe. Ela é a única pessoa que bebe vinagre assim. De boa. Responde ou bebe, Thaís? Respondo. Qual a última pessoa que você ficou? Na, fora da casa? Não, né? Que ninguém vai saber. Da casa? É. Pode ser sincero, esse vídeo não vai pro ar, não. Tá suave. Não vai pro ar. É só pra iniciar o dia. Na casa foi em conteúdo, não lembro. Nossa. Tá gravando ou gravando? Amiga, responde ou bebe? Responde. O menino da casa que você pegaria. Que eu pegaria? Sim. Lucas. Então pega. Ele tá aqui, vai. Agora vai ter que ter língua Delfim. Vai ser um selinho? Não. Não, se pegaria, pegaria, vai. Ah, você pegaria de selinho? Selinho da minha mãe. Olha isso, ó. Muito bom. Pode parar. Já parou de gravar. Gente. E tá tudo bem, é não sobre gravou. Isso, né? Tá evoluindo esse negócio aqui. Bibi, responde ou bebe? Respondo. Uma pessoa da casa que você não foi com a cara. Essa é pesada. Ah! Eu já fiz essa pergunta pra mais duas pessoas, só tá suave se você... Ah, tá, Paola. Quem é essa? E tá tudo bem. Não, depois a gente conta. Bebo. Bebo. Vinagre, virar tudo igual pinga. Pra mim, se eu falar respondo, eu tô ferrado porque eu tô ferrado. Nossa, quando eu vou fazer o Vidal, eu vou descobrir muita coisa. Vidal, responde ou bebe. Respondo, vai. Vidal. Ah. Fale o nome de dois casais que você já viu e ninguém pode saber. Poxa, pra mim saber, né? É. Tá louco? Oi. Se tiver, já fala. Vai que você sabe. Aí. Abre teu coração. Abre teu coração. Tá. Oh! E quem mais? Deixa eu ver. Ó. Calma aí. Pode usar um das mesmas pessoas. Eita! Não, quero saber do mesmo. Você tá olhando pra no meio, né? Não, tem uma antiga aí.
Não, mas... Não, agora, agora, agora. O meu não tá no meio? Hã? Você nunca viu nada? O meu não, você não fica sabendo nada. Merda. Eu só perguntei com a Gis. Eu não perguntei nada, não. É dois? O Carlinhos e a Isabela. Com a Isabela? A Isabela mesmo. Coloque exclusivo, Brasil. O Carlinhos. Mentira. Carlinhos. Mentira. Ó, vocês estão aí, ó, todo molhado, vai poder participar do meu vídeo. Não vou falar mentira, mentira. Gente. Não mexe. Fiquei descobrindo babado. Acho que vocês estão mais passados que eu, né? Eu vou procurar nos quartos agora, pessoal. Que bom, do luxo, não ligo pra nada. Tia. Oi. Ah, não, mas eu tô falando aqui. Não tem mais nada de morro. Não, eu acho que eu sou um livro aberto, eu sou poucas ideias. Não, mas é sobre as perguntas da casa também, não é só sobre você. Ah, tá. Duas pessoas que você sabe que ficaram e ninguém pode saber. Fizeram uma pergunta pro Vidal, descobri cada coisa. Duas pessoas que ficaram... Peraí. Eita, nós, tá complicado essas ideias, né? Se tiver alguma coisa envolvida com aquela pessoa, pode falar, porque eu tô superada. Não, não, isso não. É... Quem ficou na casa? Se não me engano, foi o Lucas. O Lucas ficou com... Sabe a visitante nova? Aham. Uhum. O Lucas ficou primeiro com a... Como que é a nome da menina lá de aparelhinha, a pequenininha? A Emily. Ficou com a Emily, aí ela subiu, aí ele foi e ficou com a amiga dela, a Duda. Gente, esse foi o vídeo. Eu subi lá em cima pra ver se tinha mais gente, mas eu acho que os meninos ainda estão dormindo. Então, infelizmente, vai ficar faltando algumas pessoas. Mas desde já, muito obrigada a vocês que assistiram até aqui. Já comenta qual das respostas vocês ficaram surpreendidos em saber. E é isso, gente. Curta, comenta, compartilha muito, se inscreve no nosso canal. Assina o sininho, ativa o sininho de notificação. E é isso, diretamente, Mansão Love Funk.